pelo menos 14, né, para se manter ali na liderança naquela margem de meio ponto. Fechando esse primeiro grupo, são 6 aparelhos, esse é o quarto, sempre 8 ginastas por aparelho, com 4 se apresentando, um pequeno aquecimento para que os 4 últimos se apresentem. Aí o Jin Lin. É, os chineses deixando a desejar, né? Fez ali um salto simples. A China realmente vem perdendo espaço na ginástica a cada competição. A gente vê claramente que a mudança de sistema deles, né, interno, de treinamento, daqueles centros onde os atletas ficavam internados e não voltavam para casa, isso está fazendo uma diferença. A China está adotando um novo sistema de treinamento, onde os pais não querem mais que as crianças fiquem tanto tempo treinando, e isso tem um impacto direto nos resultados. O salto dele é muito simples, um de Carrara, uma pirueta estendida. Bonita a aterrissagem, mas não tem dificuldade. Dificuldade possivelmente abaixo de 5, quase que abaixo de 4. Na soma 4 com 9,3, aquela coisa, mesma combinação do Dowser, né? 13,3 ainda assim.